Mas num belo dia, daqui. Aí esse apelido, o Ibsen, que era o meu, era um dos jogadores que morava em Niterói, ele estava machucado, mas ele não foi para casa. Ele quis concentrar para recuperar mais rápido, fazer tratamento de manhã, de tarde e de noite. Ele está vendo que o time está bom, está crescendo. Mas aí eu sempre tinha hábito. Tu não viu isso no meu canal, não? Vi. Viu, cacete? Aí, não viu nada, mentiroso. Mentiroso. Você falou que o Ibsen, que ele ficou puto com o senhor, que o senhor não foi concentrar com ele, não foi? Não, eu não passei no quarto dele, porque eu tinha mania. Tá vendo? De ir nos quartos. Falou errado, tu ouviu falar. Eu ia no quarto sempre do jogador, e aí, tá tudo bem, Amanda, tá tudo certo, tá tudo bem, tá tudo bem, tá tudo bem. Eu esqueci que ele estava concentrado, não fui no quarto dele. No outro dia, olha só, nós estávamos na sexta-feira, hein? O jogo era domingo. No sábado, vamos lá na Gávea, treinando, começar o treino, reunimos, coisa e tal. Alguém quer falar alguma coisa? Eu. Bom, isso pode falar. Pô, professor, eu vou jogar, você passa no meu quarto, me cobre, me conta história, apaga minha televisão, me conta o filme, fala comigo, brinca comigo, conta uma piada. Pô, e eu não te vi você no meu quarto ontem, e agora? Puxa vida aí, meu Deus do céu, eu esqueci, cara. Mas pode deixar, eu vou passar lá. Acabou aquela reunião, aí ele falou, esse cara é mais do que um treinador, ele é um pai. Aí pegou. Coisa de futebol, você não guarda segredo. Vazou. Aí papai jogou, tinha até música. Tinha música, cara. O papai chegou, papai. É, rapaz, cantava antes. Cantava muito antes. Bom essa relação. Isso facilita as coisas, né? Porque você fica próximo do jogador. Você do futebol, o jogador, foi o que eu falei no começo da entrevista, você não guardou. Quem faz propaganda de treinador é jogador. O jogador sabe se você é traíra, se você é legal, se você entende, se você não entende, se você é aquele treinador só de... Vão com Deus, meu filho, vai, pá!